Santo. Tem alguém, glória a Deus. E para quem não tá tudo 100%, é só lembrar que tudo tem a ver com Ele. Ele sabe o controle de todas as coisas. O seu deserto não é para sempre. Deus tem propósito em todas as coisas. Por isso, simplesmente nessa noite, adore. Amém? Aleluias. Eu ouvi todos louvando ao Senhor com fé. Mesmo que eu ande em meio ao rio, mesmo que eu vá correndo sem direção, lindo. Mesmo que eu me canse de lutar ou esperar algo acontecer, mesmo que eu me encontre em meio ao caos, eu sei que tudo continua sendo bem. Eu sei que posso sempre andar com Ele. Eu sei que o seu amor é duradouro e é para sempre. Eu sei que o seu amor é pra mim.
cruz revela o seu amor por mim. Mesmo se eu me